Levanta essa perna aqui. Levanta essa aqui. Baixa mais. Meu nome é Humberto dos Santos Vilarim. Eu recebi um telefonema na sexta-feira, ao qual o jovem tinha sendo levado para ser morto. E depois desse momento, eu fui ter essa comunidade guiada pelo Espírito de Deus. E ali foi um pouco dificultoso para nós resgatar aquela vida que já estava entre a vida e a morte, na mão dos traficantes. Aquele jovem já estava na mala do carro, já pronto para ser morto, os carros já estavam sem as rodas. E ali, no nome de Jesus, conseguimos arrancar ele da mão dos traficantes e trazer pelo centro de recuperação, que se encontra aqui no pastor Marco Pereira, este homem de Deus que acolheu essa vítima. E ele aceitou a Jesus, está aqui louvando a Deus, está sendo agora cuidado pela igreja, e o nome do Senhor está sendo glorificado. Acaba de ser resgatado, já foi medicado, foi levado ao hospital. Vamos fazer o levantamento agora da sua vida, como ele está, se ele deve alguma coisa à justiça ou não, para que nós possamos acertar a sua vida. Se ele estiver pendente, segundo ele, nós vamos devolver à justiça, acertar ele, cuidar dele. Mesmo se ele for preso, vamos cuidar dele, que o nosso objetivo é reintegrar o homem à sociedade. Esse é o trabalho do pastor Marcos Pereira, que você quer parar, que você quer tirar de circulação, mas tu não vai conseguir, que maior que está a nossa vida. E ainda que você consiga, Deus vai levantar outro com unção maior do que a minha, porque a obra do Senhor não para. As portas do inferno não prevalecem contra a igreja. Bendito.